paz do Senhor Jesus. Louvado seja o nome do Senhor, amém? As palmas glorificam o nome do Senhor, porque Ele se faz presente aqui em nosso meio. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor Jesus, amém? Quero estar desde já agradecendo essa oportunidade. Bispo Alisson, louvado seja o nome do Senhor, te abençoe. Bispo Alisson, Deus abençoe, mulher de Deus, querida, os pastores, missionária, amém, Deus abençoe. Em nome de Jesus, louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo, com meu esposo, pastor Rafael Santos. Viemos essa noite para estar somando com a igreja. Aleluia. Trazendo uma palavra profética no nosso coração nesta noite. Amém? Aleluia. Estamos em missão. Sabemos que missão, irmãos. Aleluia. Passamos por algumas lutas, por algumas percas. Mas nada pode impedir o agir de Deus na sua vida e na minha vida. Oh, aleluia, Jesus. Eu quero que você abra a sua Bíblia em Atos. Atos capítulo 12, oh glória, Atos capítulo 12, aleluia, quero deixar uma mensagem abençoada, Deus abençoe a irmã Mari que está ali, ouvindo o nosso ministério, aleluia, Pedro, Deus abençoe em nome de Jesus Cristo, amém? Irmãos, vai nos dizendo a palavra do Senhor, Atos capítulo 12, porque naquele mesmo tempo, o rei Herodes estendeu as mãos sobre alguns da igreja para o maltratar. E matou a espada Tiago, irmão, aleluia, de João. E vendo que isso agradara aos judeus, continuou mandando prender também Pedro. Aleluia, e era o dia de pão de asma. E havendo prendido, encerrou na prisão, entregando a 4 quaternos de soldado, para que o guardasse, querendo apresentá-lo a um povo depois da Páscoa. Pedro, pois, era guardado na prisão, mas a igreja fazia contínua oração por ele a Deus. E quando Herodes estava para fazer comparecer, nesta mesma noite, estava Pedro dormindo, e entre dois soldados, ligado com duas cadeias, e os guardas diante da porta guardava a prisão. E eis que sobrevém o anjo do Senhor e resplandeceu uma luz na prisão. Aleluia. E tocando a Pedro do lado, o despertou e disse: levanta-te depressa. E caíram-lhe, aleluia, das mãos a cadeia. E disse-lhe o anjo: cinze-te, ata as sandálias. E ele o fez assim. E disse-lhe mais: lança-se às costas tua capa e segue-me. Saindo, o seguia e não sabia que era real o que estava sendo feito pelo anjo, mas cuidava que via-se uma visão. E quando passaram a primeira, segunda e quarta guarda e chegaram à porta de ferro que dá-lhe à cidade, a qual se lhe abriu, aleluia, as por si mesma, e tendo saído, percorreram-se uma rua, e logo o anjo se apartou-se dele, e Pedro tornou a si, disse: agora sei que verdadeiramente o Senhor me enviou o anjo, e me livrou da mão de Herodes, e de tudo o que o povo dos judeus esperava, amém? Pode se assentar glorificando o nome do Senhor Jesus. Aleluia, louvado seja Deus. Irmão, todas as vezes que eu leio, né, eu medito nessa mensagem, o Senhor me traz no meu coração, aleluia, sobre as experiências extraordinárias que o Pedro teve com Jesus. Sobre algumas experiências, louvado seja o nome do Senhor, que a Bíblia dizia para nós em Mateus, em Lucas, João. Ali a primeira experiência, quando eu estava ali, Pedro, ali no seu barco, voltando de uma pesca frustrada. Sabemos que Pedro era um homem que conhecia de pescaria, mas vai dizendo a palavra do Senhor que Pedro, aleluia, voltava daquela pescaria, estava lavando a sua rede juntamente com Tiago. De repente vai aparecer Jesus ensinando, pregando a palavra, e vai pedir logo emprestado qual barco? O barco de Pedro. Pedro já frustrado com aquela pescaria, mas logo já vai emprestar o barco. Mas sabemos que tudo, irmãos, tem um propósito em nossa vida.
Às vezes nós passamos por algumas percas, algumas decepções da vida, mas tudo é um propósito para Deus dar continuidade à chamada que Ele tem em tua vida. Aí nós vemos ali que Pedro, aleluia, vai emprestar o barco. Depois daquela pregação, aleluia, que Jesus lhe fez, quando Jesus falasse, Pedro, volta agora ao alto mar e lança a tua rede. Vai dizer a palavra que Pedro falou, Senhor, mas eu voltei daquela pescaria, não alcancei nada, não pesquei nada, mas conforme a tua palavra eu lançarei a rede. Aí a Bíblia diz, louvado seja o nome do Senhor, uma outra aleluia, experiência que Pedro teve com Jesus. Quando Jesus entrou na casa, aleluia, da sogra de Pedro, ela estava com uma dor de cabeça, estava com uma febre, só de Jesus entrar, a febre a deixou. Vamos trazer também a palavra do Senhor, dizer que quando, aleluia, Pedro se encontrava com Jesus, aleluia, sobre aquele mar que estava agitado, vai dizer a palavra que o mar estava tão agitado, aquelas ondas tão agitadas, aleluia, que Pedro olhou para o mar e viu, aleluia, umas vestes resplandecentes, e achou que eram fantasmas, mas era Jesus que estava sobre aquele mar. Quando Jesus falou, Pedro, vem até a mim, Pedro foi, mas no meio do caminho começou a se afundar por tanto medo, aleluia. Mas ali foi uma experiência que Jesus, aleluia, que Pedro esteve com Jesus. Uma outra experiência que Pedro teve com Jesus, quando ele viu, aleluia, Jesus amaldiçoar uma figueira, porque sobre aquela figueira, aleluia, não tinha fruto. Nós vamos dizer também a palavra do Senhor que a outra experiência que Pedro teve com Jesus, quando estava ali, aleluia, Jesus, aleluia, Tiago, aleluia, João, ali Pedro, na casa de Jairo, quando, aleluia, a filha de Jairo estava prestes a morrer, Jesus entrou, aleluia, no quarto, levando o Tiago, levando o Pedro, levando o João, e Jesus fez a tua grande obra, falando, menina, levanta. Então não é necessário que Pedro viesse ter grande experiência, para quando chegasse nessa passagem em Atos 12, ele viesse usar a experiência a qual Jesus deu para ele. Olha o Senhor dizendo para você nesta noite, tem experiência, tem coisa que eu vou passar, tem coisa que você vai passar, que é experiência para você usar lá na frente. Nada acontece na sua vida, na minha vida por acaso, mas tudo tem propósito. Olha o Senhor dizendo nesta noite, Deus trabalha, aleluia, não é por acaso, mas o nosso Senhor Jesus trabalha com propósito. O propósito que o Senhor teve na sua vida, na minha vida, é de você estar aqui para te ensinar você, aleluia, a verdadeira palavra. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. E onde está a verdade? A verdade está na palavra. A palavra cura, a palavra salva e a palavra liberta. E quando nós falamos desse homem chamado Pedro, nós vamos entender que Pedro era um homem ignorante, ele era, bem dizer, um homem soberbo, ele levava tudo à ponta da espada. Mas quando ele teve verdadeiramente encontro de Jesus, a palavra diz, dizer dessa forma, que Jesus falou, olha Pedro, Satanás pediu para te peneirar, mas eu roguei por ti, para que não viesse tu desfalecer. Olha Jesus dizendo para você nessa noite, tem situação que o Senhor permite você passar para provar a sua fé. Tem perca que eu vou passar, você vai passar, é Jesus provando a sua fé. Você tem que entender que ministério, chamada, não cai, aleluia, de paraquedas, mas tudo começa de baixo, nada começa lá de cima. Oh glória, Ramakala saia. E assim eu vejo a história desse homem, aleluia, chamado Pedro. Agora vou dizer a palavra do Senhor, que Pedro se encontrava agora juntamente com o amigo dele, aleluia, o apóstolo chamado Tiago. Aleluia, Herodes vendo que a igreja estava crescendo, estava se multiplicando, agora virou para tentar, aleluia, contra a igreja do Senhor, matou Tiago a espada, e vendo que isso era bem para os judeus, começou a maltratar o povo de Deus. Olha aí, mas a igreja assim continuava crescendo. Aí que eles fizeram, agora vamos aprisionar o apóstolo Pedro, a dizendo a palavra do Senhor, que agora eles vão aprisionar Pedro, vai levar Pedro para a prisão, e Pedro vai ser guardado na prisão, aleluia. Mas a igreja estava em continua a oração. Olha o Senhor dizendo para você, se tem alguém na tua casa aprisionado, ora. Se tem alguém perseguindo o teu ministério, ora. Se está levantando contra a tua vida, teu ministério, ora. Porque a oração, ela é a chave da resposta. É a oração que é a chave da resposta. Eu me entendo que é a oração, pastores, que é a chave da resposta.
Quantos no aleluia que diz, acreditaram um dia na sua chamada, no teu ministério. Assim também foi eu que muitos acreditaram na minha chamada, no meu ministério. Quando estava fazendo a vontade do diabo, servia aos demônios, servia aos caboclos. Aleluia, mas Deus falou, joguei e falou: nesta menina eu tenho uma chamada, sobre ela eu vou constituir a minha igreja. É o que Deus quer fazer contigo nesta noite. Nunca desacredita na chamada de Deus na sua vida. Nunca desacredite. Se Deus falou que vai mudar a tua esposa, vai mudar a tua esposa. Aí você fala, pastor, ele é prova, ele é marreta, estou aqui na igreja, mas só Deus sabe que eu estou passando. Mas Deus sabe sim que tu está passando, filho. É por isso que Deus manda dizer para ti: não, aleluia, desacredita. E não deixe ninguém tirar, aleluia, a palavra chamada a fé da sua vida. Porque assim fez o homem chamado Pedro. Jesus estava preparando Pedro para uma grande obra. Jesus estava preparando o apóstolo Pedro para uma grande missão. Não tem como, irmão, fazer missão se você não tiver preparação. E sabe onde você prepara? Não é lá fora, é dentro. É aqui você que vai se preparar. E nada começa de cima, irmão. Tu tem que entender que a missão começa de baixo. Vem na humildade, vem na obediência, vem na renúncia. Agora, quando você acha que é o melhor, se você não estiver, nada acontece. Se você não tiver oportunidade, só não abre. Deus está em busca de verdadeiros adoradores que busca o Pai em espírito e em verdade. É o que Deus quer de mim, quer de você, igreja. A palavra chamada humildade. É o que está faltando hoje das igrejas, pastores. As pessoas pensam assim: se eu não estiver na frente, nada vai acontecer. Se eu não pegar o microfone para ministrar, para pregar, para louvar, nada vai acontecer. Tu tem que entender: se Deus te usa, glorifica o nome dele, tudo é para ele, tudo é exato o nome dele, tudo é ele, sem ele, tudo é nada. E assim Pedro entendeu que sem Jesus ele não era nada. Não toma atitude precipitada porque você está na luta. Não toma atitude precipitada porque alguém te aprisionou, alguém tentou contra o seu ministério. Olha a palavra de Deus dizendo: quando Pedro estava dormindo, aleluia, descansando dentro daquela prisão, aleluia, onde tinha dois soldados, eu fico imaginando, um aqui aprisionado de um lado e o outro, aleluia, de outro lado, e Pedro estava dormindo, mas tinha um povo lá fora, na casa da irmã Maria, que estava orando, estava intercedendo. Tinha um povo na casa da irmã Maria, que orava dia e noite para esse homem chamado apóstolo Pedro. Olha o Senhor dizendo para ti: será que tu tem orado para o teu ministério? Será que você tem orado para o teu pastor? Será que você tem orado, aleluia, para a tua liderança? Ou você olha só para você mesmo? Olha o Senhor dizer que nesta noite, quando Pedro estava dormindo, através da oração daquele povo, Deus enviou um anjo até aquela prisão. Está entendendo como a oração ela pode mudar seus efeitos? Está entendendo como a oração ela pode fazer grandes coisas quando você crê na promessa de Deus? Assim foi na minha vida. Quando eu desacreditava, aleluia, que Deus não tinha nada para a minha vida, não tinha chamada. Quando eu estava dentro de um terreiro de macumba, aleluia, aprisionado pelos demônios, alguém lá fora orava por mim. Eu lembro todas as vezes que eu ia lá tomar uns banhos lá daquelas coisas imundas, o diabo. Eu olhava de frente à igreja, eu vi uma menina sentada com as mãos estendidas na minha direção. E eu falava: o que essa menina está fazendo com a mão estendida na minha direção? Ela estava atrapalhando aquilo que o diabo estava fazendo na minha vida. Sabe por quê? Deus levantou uma menina anonimato para orar pela minha vida. É assim que Deus faz a tua vida, minha filha. Às vezes você acha que ninguém orou por você, mas tem alguém com o joelho para trás, orando pela tua casa, pela tua vida, pela tua visibilidade. Então não desacredita na chamada de Deus, oh glória. Olha, dizer na palavra do Senhor que quando Pedro, o anjo, aliás, do Senhor, quando é enviado ele, através daquela oração daquele povo, entra na prisão, a dizer a palavra, quando o anjo se manifesta naquela prisão, vai resplandecer uma luz naquela prisão. E aquela resplandecer na luz daquela prisão, agora ele vai se deparar com Pedro e vai tocar em Pedro, vai despertar Pedro. A Bíblia não vai dizer para mim, para você, se o anjo tocou lá direito ou lá esquerdo, mas vai dizer que o anjo tocou em Pedro. Quando o anjo toca em Pedro, Pedro vai abrir os olhos e vai dizer: levanta-te depressa.
Tu não tem que estar massageando o banco. Não precisa voltar, mandar você dar glória, aleluia, levantar as mãos. Você sabe, irmãos, aleluia, quando nós sente a presença, automaticamente eu falo glória a Deus, aleluia, me recebo, Jesus, a palavra, a dizer a palavra do Senhor, que quando aquele anjo tocou em Pedro e falou: Pedro, levanta-te depressa, Deus tem grande obra na tua vida, filha, Deus tem obra na tua vida, mulher de Deus. Olha que Pedro obedeceu a palavra do Senhor, porque quando o anjo tocou, ele logo levantou, e ele levantou, as cadeias já caiu, está entendendo? Enquanto está deitado, Deus não vai falar com pessoa incomodada. Papai não vai enviar a promessa para quem que está deitado. Deus não vai levar a promessa para quem que tem dúvida no teu coração. Mas tu tem que obedecer a voz de Deus, porque assim também foi Samuel. Samuel estava deitado, mas o anjo, o Senhor, gritou: Samuel! Ele levantou e falou: eis-me aqui. Senhor, te pergunto, você tem ouvido a voz de Deus? Tu tem obedecido a voz de Deus, verdadeiramente a voz de Deus? Ou você tem tido medo da sua chamada? Pedro tinha uma opção: ele continuava com os olhos fechados, não dava ouvido ao anjo, ou ele levantava, aleluia, e tomava posição. Vai dizer a palavra que Pedro ouviu, obedeceu. E quando Pedro levantou, o anjo falou com ele: olha, aleluia, ata sandálias, calça sandália. O Senhor me dizia para você nesta noite, o Senhor manda você revestir de novo, novamente. Às vezes é uma luta, uma perseguição, uma prova, você parou, para o Senhor dizer para ti: toma a posição da tua chamada, filho. Aí se reveste na coraça de novo, calça a sandália da paz, calça, coloca o cinto da autoridade, aleluia. Papai está te chamando de novo para tu estar no prumo dele. Papai não chamou você para estar na beirada, mas ele chamou você estar no centro da vontade dele. Oh, glória! Olha, dizendo a palavra que quando Pedro foi lá obedecer, o anjo continua dizendo: agora pega a sua capa e me segue. Agora, se o anjo mandou ali a Pedro, ele ia calçar a sandália, colocar o cinto, colocar a capa, porque ele estava despido. O que tem de crente despido, que quer dizer que é vaso, que é profeta, que é usado por Deus, mas o pecado está oculto. Ai, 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 ai. Papai está em busca daqueles profetas que falam a verdade, irmão. Vamos começar a pregar a verdade. Porque aleluia, o povo está se consumindo. Sabe por quê? Quer pregar, aleluia, coisa para massagear o ego, mas não quer pregar, converte, que Jesus está voltando. Quer que Deus faz milagre através da chamada? Quer que Deus faz milagre através da sua pregação, mas está no pecado? Quer que Deus faz milagre através do louvor, mas não respeita a liderança? Quer que Deus faz milagre através da revelação, mas não respeita, aleluia, o seu pastor? Quer que Deus faz milagre, mas não tem reverência nem com a palavra que você tem pregado? Tu pode enganar o homem, mas de Deus ninguém se zomba. Oh, glória! A dizer a palavra que agora Pedro vai colocar a capa e vai seguir o anjo do Senhor. E sabe o que eu fico imaginando? Aleluia, louvado seja Deus. E quando o milagre aconteceu dentro daquela prisão, bispa, aleluia, o soldado que estava aprisionando o Pedro imaginou assim: vai, cadê Pedro? Manda o Senhor dizer que vai cegar teus inimigos. Ele vai cegar seus inimigos, está entendendo? Papai vai cegar teus inimigos. Olha o Senhor dizer que vai cegar teus acusadores, mas tu tem que posicionar. Porque quando, aleluia, se Deus quer que Deus entre para fazer justiça, para Deus tomar a tua causa, tu tem que posicionar também, mulher. Você tem que posicionar. Eu não tenho que ir para a igreja, aleluia, mas eu sou igreja. Não adianta entrar pela porta de uma igreja, mas eu não sou igreja. A igreja tem que começar dentro da minha casa. A igreja é eu, a igreja é você. Nós que somos a igreja. Olha o Senhor dizendo aqui nesta noite, que agora Pedro, aleluia, quando passa pelo último portão que dá aleluia, direção à cidade, o anjo vai sumir. Quando o anjo do Senhor some, enviado através das orações daquelas mulheres de Deus, sabe para onde que Pedro vai, irmãos? Presta atenção aqui, irmão. Deixa o varão mexer. Aleluia. Vem que o povo está desapercebido. O varão começou a mexer, o povo começou a olhar. Fica ligado, crente. Aleluia. Vai que vai dizer a palavra, irmão. Louvado seja o nome do Senhor. Pedro, quando ele despertou e viu que não era sonho, mas que era realidade, aí veio dizer que eles foram sair para onde?
para a casa do povo que estava orando, para a casa da irmã Maria. E quando ele chega lá, ele vai bater na porta. E começou a chamar. E nele bater na porta e começar a chamar, uma menina, aleluia, portadora de boas alegrias, aleluia, vai ouvir que é a voz de Pedro. Ela ficou tão contente, tão feliz, irmão, quando ouviu a voz de Pedro, que ela não abriu a porta não, ela foi lá dizer para o povo: Pedro está na porta. A promessa vai chegar, tu vai até duvidar, tu vai até achar, será que o negócio é para mim mesmo? Oh, vou ter que descer. Aleluia, oh glória. Quando a bênção chegar em tuas mãos, tu vai ter que pensar: será que o negócio é para mim mesmo? Será que a promessa é para mim mesmo? Será que Deus falou o negócio é para mim mesmo? Aleluia. Quando a bênção chegar na porta, bater na porta, fazendo: meu Deus, será que o negócio é pra mim? Eu estou esperando tem tanto tempo. Tem tanto tempo que eu estou esperando a promessa chegar. Agora a promessa chegou. Eu falo: meu Deus, que não é para mim, não é para o vizinho do lado. O Senhor dizer assim: ó, eis que estou à porta e bato. A promessa está na porta, está batendo. Abre a porta lá que a promessa está na porta. O Senhor dizer: diga para ela assim, de hoje a 7 dias, para contemplar que eu estou entregando a resposta. Sube na Arábia sobre as mãos dela nesta noite. Quebra o cadeia, estou quebrando a algema, estou quebrando o cadeado para te entregar o que é teu por direito. Hein? Olha aí que eu estou descendo para entregar o que é teu. Na Síria, calabashai na Arábia. Olha o Senhor dizendo para ti nesta noite assim, filha. Vai dizendo a palavra do Senhor, já está terminando a minha oportunidade. Vai dizendo a palavra do Senhor que quando Pedro bate na porta, a menina não abriu. E ela começou a falar com Maria: olha, Pedro está na porta, Pedro está na porta. O povo pensou assim: não, não é Pedro não, é Espírito dele, mas é Pedro que está na porta. Quando eles vão abrir a porta, ele estava na porta, Pedro. Pedro estava na porta, ele entrou. E eles começaram a se alegar e Pedro, aleluia, começou a contar o que Deus fez da vida dele. O Senhor dizia assim: tu vai contar testemunho. Deus, tu vai contar testemunho. Quando o Senhor dizer assim: estou tirando teu nome debaixo de um toco, estou tirando teu nome debaixo de uma cadeia. Alguém, aleluia, falou que ia destruir a tua vida. Alguém falou que ia acabar com a sua promessa. Estou quebrando hoje as algemas. Oh, glória. Irmãos, interessante, vai dizer a palavra do Senhor, pastor, aleluia, que quando o povo viu que verdadeiramente, louvado seja o nome do Senhor, que era Pedro que estava na porta, eles ficaram felizes. Estou dizendo para você nesta noite, a promessa, a vitória já está na porta. Tu vai ficar de pé neste momento. Já está chegando quase minha oportunidade, né? 6 minutos. 6 minutos ainda, amém? Você vai dar a mão ao seu irmão. Dá a mão ao teu irmão neste momento. Senhor, toque na tua saúde, varô de bruxo, vestido verde. Faz com tuas mãos assim. Papai está tocando na sua saúde. Quando o Senhor dizer, você fala para ela que eu entrego saúde para ela nesta noite. Estou tocando a tua saúde. Estou tocando a tua saúde. Oh, glória. Estou dando livramento de AVC, Senhor dizer. Estou dando livramento para ela de AVC. Ela sente muita formigação no corpo. Mas Deus está te dando livramento nesta noite. Papai está tocando hoje, dando um grande livramento. O mal viria contra ti para te tentar te parar. Tu tem passado por umas situações que está doendo aqui. Ah, meu Deus. Mas quando o Senhor dizer assim, ó, aquieta minha alma, faz meu coração ouvir tua voz, me chama pra perto, só assim eu não me sinto só. Aquieta minha alma, faz meu coração ouvir tua voz, me chama pra perto, só assim eu não me sinto só. Porque na verdade eu descobri que tudo que eu preciso está em ti. Mas o teu coração é teimoso, é demais. Mesmo sem ter como endereço, eremonto que rabaxépia, eina comanto rabasto laragai.
Rebate con derria sobe de asaya. Cobra soma calasepia. Que rebras tombendai. Nai comandar a sombra. Vem cá, filha, vem cá na frente, vem cá. É tanta luta, mas você está em silêncio. Quando nós guardamos lutas, coisas que nos ferem, atinge a nossa saúde. Atinge a nossa saúde. O Senhor diz, Ele está te trazendo saúde hoje, irmão. Ele está te trazendo saúde nova, Amassúria da raiz. Eu vejo sobre a tua cabeça um fogo descendo. Ai, ai, aquela bandeira sura da Arábia. Renova a tua força agora aí, ó. Renova a tua força aí agora aí, ó. Renova ela, Jeová. Renova ela aqui. Ela precisa de força, Pai. Eu tenho que voltar a ser como eu era antes. Eu preciso voltar a ser como eu era antes. Para o Senhor dizer, filha, renova a tua ousadia. Arraba. Aqui, mulher de Deus, põe a mão no coração dessa mulher de Deus aí, põe ela, põe as mãos nela aí, profetiza sobre ela agora aí. Deus começa a tocar sobre ela, começa a renovar as forças dessa mulher. Dê livramento de AVC, Jesus. Corta o laço inimigo, Jesus, ó Pai. Ela está assistindo formigação no corpo, mas o Senhor dizer, diga para ela que hoje estou entregando para ela saúde. Aleluia, Deus Santo, eterno e bondoso Pai. Mais uma vez a tua igreja ora, a tua igreja clama, Espírito Santo, toca mais uma tua igreja, renova as forças do teu povo, renova com ousadia e autoridade, não deixa que nada e ninguém venha apagar, ó Pai, sobre estar sobre nós, meu Pai, ó Pai, como o Senhor foi assim, meu Pai, com o apóstolo Pedro, com aquela mulher que orava, que entregou a tua casa, meu Deus, para estar e orar pelo povo, assim venha ser com a tua igreja, e confirma sobre nós a grande obra de nossas mãos, e as palmas glorificam o nome do Senhor.